no ar. Vai, Xandão. Tamo onde? Vai pra onde? Shopping D. Fazendo o quê? Nada. Perdendo tempo de vida útil. Perdendo tempo no Circ Nation. Mano, olha esse calma. Mano, que isso, velho? Que porra é essa, mano? Vamos pegar o celular. Você viu o espaçador que tinha na roda? Era aquele que tem um espaçador na roda, tá ligado? Bora lá comer um dog, vai. Você achou legal? Galera, agora é 11:06 da manhã. Pera aí, que o maluco vai pegar o cartão. São 11:06 da manhã. A gente já fez um. Tem dois andares de carro, a gente gravou lá em cima pra fazer o Cine 50, né? Para dar uma pausa aqui, comer um dogão lá em cima, gravar o vlogão pra vocês, pra depois eu vou gravar o segundo andar pro Cine 50 e depois fazer umas fotos. Então tá corrido. Tá corrido? Tá corrido. Tá corrido ou não tá corrido? Tá corrido. E o Civicão tá como? Só queria essa. Qual? Essa. Tem macaco aí? Aqui. Tem um macaquinho aí? Rapidão nós troca. Vamos? Bora fazer a troca? Vamos achar no disco. Foda-se. Galera. Tem um monte de carro aqui, mano. Porra, pirulas. Mas ali, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. VQ30. Adesivo do Senna. Meu senhor. Do Senna. Aí tem a réplica do... da Mona Lisa aqui, né? Dá pra assar as linguiças da sua mãe, aquela gorda sim, baleia, mano. Com certeza. Nossa, cara, achei ofensivo isso aí, viu? Cala a boca, otário. Eu achei ofensivo. Cala a boca, seu otário. Você tá vendo o tamanho desse abafador? Hã? Ah. O que tem ele? É o tamanho da... Pô, você não me conhece, mas eu sou amigo do Murta. Eu moro na rua dos pais dele. Foi você que passou com um casinho ontem lá? Não, não. Infelizmente não fui eu. Eu tava mexendo no meu carro, passou um casinho parecido com o Kim, cortando o giro. É mesmo? Mas assim, será que é? Não. Tá quebrado, infelizmente. É, depois eu vi seu vídeo lá aqui. Vocês estão no vlog, hein? Aí sim, ó. Passando cartão, tá passando cartão. Qual que é a senha aí? E aí, Camila, de boa? E aí, Cris, de boa? De boa. E o cupom tá no ar? Lógico que tá. Tá? Como é que é o cupom? 150. Quantos por cento? 12. Minha nossa senhora. Aproveita. Gerente tá louco. Vocês são foda, gente. Ô, gente tá louco. Mano, lembra? Capinha do celular, tem as plaquinhas acrílicas aqui, ó. Cena, Trueno, Underground, Monster Hunter, de Subaru, STI. Chaveirinho aqui, ó. 10 segundos. Tudo aí. Show. Tá bom, hein? Cadê? Mano, olha isso aqui. Qualidade que chegou no negócio. Deixa eu ver se eu acho um dos primeiros aqui. Ô, seu caixa d'água, filha da puta. Ô, Luan, vem cá. Por que que de 100 carros, 80 tem Instagram e nem 80 é projeto? O pessoal come cocô, né? Acho que... Os pessoal. Os carros estranhos. Festa estranha com gente esquisita hoje. Hein? Você viu ali? Você viu que tem lanche podrão? Um acorde? Tem. Não. Uma cangura. Uma perua? Ah, vi. Mano, o carro. Eu tentei comprar a roda daquele carro pro Galo tinha uns 2 anos, velho. Aquela roda? É. Que é o mesmo furação. Nós vamos comer lanche podre. Lanche podre. Lanche podre onde eu gosto. Bora. Bora nos lanche podre. Suave? Abri o vlog. Agora? É, eu abri. Faz uns 5 minutos. Tá bom. Parabéns, você. Obrigado. Tá vendo os caras aí? É de novo. Caralho, podia ser, porque a Anabelle ali deve ser um susto mesmo, a hora de pagar com susto. Susto é olhar pra sua face. Susto é cuidar da sua vida. É, mas por isso que eu tô assustado todo dia. Meu pau te calma. Susto é acordar com a tua mãe. É, mano. Ô, Dente, vê se tem 2x12 aqui já. Ah, legal. Já vamos todo mundo sacando os cupom. Por que que tá vendo, ó? Cadê o Mac? Não tem Mac, tio? O Mac é na outra praça de alimentação. Tem duas praças. Outra, vamos na outra, Mac é vida. Poxa, eu já tava aqui com o burger aqui. Ah, Mac é restaurante. Tem o Popeye aqui. Você viu a fila do BK, mano? Popeye é bom. Tem Payday. Popeye é tipo KFC. É só espinafre esses bagulho, né? Os caras querem comer na praça de alimentação onde tá o evento inteiro. Aí tem 2 bagulho abertos só. Vamos no Mac. Ou então nós aqui. Que é? Surfista. Os cabelos. Eu surfo nas ondas da Marginal. Isso aqui é meu novo cabelo, meu novo penteado, vê se vocês curtiram aí, tá ligado?
Eu acho muito da hora esses cabelos dos caras. Você joga aí, Conte. Mano, vamos jogar o Conte, velho. Pelo amor de Deus. Para que nós vamos ter que pagar o shopping. Não quero gastar meu real primário com uma besteira dessa. Os caras te ganham green card. Até o medalha de honra e as porra. Os caras estão discutindo o que, que acontece se jogar o Conte da escada. Enterro com salva de tiros. Muito louco. O único problema é que nós vamos ter que contratar a tia da limpeza pra limpar as merda no chão, pra não bater. Não, eu limpo, mano. Com gosto, põe num saco. Tá com fogo pra ter certeza que... Caralho, mano. Ô, Dente, faz um movimento da hora aí pra câmera. Caralho. Aperta a teta dele igual no vlog da Europa. Não, mas aperta forte pra ele falar... Ai! Deixa eu morder sua teta. Rally Kids piscina de bolinha. É um Rally Kids dando na piscina de bolinha. Galera, se liga quantos presilinha o Andrei usa no boné, mano. Duas. Você tá de boné? O seu é de presilinha também ou não? Mano, você usa mais que ele, velho. Ele usa duas só. É que o modelo do boné é menor, meu. Parece uma sacola, médio diâmetro. Olha aí. Ah, fica largo. Nossa. Eu uso três. O restaurante do Xandão, você viu? Espírito. Qual? Fogo Bravão? É o X-ódio. Como é que é o nome do lanche? É o X-ódio, né? Dobro de decepção, né, mano? X-reclama, Bia falou. O X-bacon. Você vai aparecer na TV agora, moço. Você permite? Você permite? Você fala assim, eu permito a minha imagem aparecer no vídeo. Marcelo, é isso aqui que você faz com as nossas vidas, ó. Se não tem filial em todo o shopping, aí nós temos que comer Mac, que é uma merda. Uma bosta. 4x24. E sabe o que é mais foda? Quanto que é o BBT? Completo. Completo é 25, acho. 25. Acabei de gastar 53, Marcelo. Vai tomar no cu. Minha, nossa. Quer um nugget? Filhinha! Extra 3. Acho que é um colesterol, né? Isso aí é o pessoal de um ano, 3 quilos de colesterol. O que o Vicente fez? Eu não vi, mano. Não vi? Não vi. O que o Vicente fez? Explica aí pra galera. Mano, a gente tava sentado ali, o Vicente fez aleluia de batata. Não sei se você já viu aleluia, quando você joga o bagulho pro alto e foda-se onde cai. Tava na cara do casal. No cabelo da mina. Mano, caiu batata no cabelo, no lanche, na bandeja. Na coca. Pra recompensar, eu comprei coisinha pra vocês também. Pra nós, tem tortinha, tem lanche. Nuggets. Nugget, tudo top. Por que você fez isso? Porque é da hora, mano. Ver a reação das pessoas, achar que você é louco. Mas você é louco. Eu sei, mas aí depois eu fui pedir desculpa às pessoas. Ah, tá. Que a gente é louco, mas não tanto, né, mano? O que você achou disso? Cavalo Neandertal. Eu fui pedir desculpa pro maluco, sabe o que ele falou? Da hora. O cara, ele tava aqui, ele... Nossa, que louco! Sua mina tá com a cara de batata, eu ia tá putaço. Eu ia rachar o bico, velho. Se fosse o Xandão, ele... Fosse o Xandão, ele falou, agora eu vou apagar esse maluco. Se fosse o Xandão na mesa do lado, ele ia falar, cai em você, amor, agora eu vou apagar esse maluco. Ia ficar assim pro cara, ó. Eu apagava. Eu ia rachar o bico, mano. Eu ia rachar. Eu ia rachar o bico. Copa de canela. Nossa. Agora bebe, vai, bebe, vira. Peraí que agora eu vou, vira. Peraí que eu vou tomar uma coca de canela. Não, não faz isso. Vou tomar uma coquinha de canela, vem cá. Mano, por que você foi dar batata pro Vicente? A gente já sabe do que acontece, mano. Fui inocente. Teve uma vez que ele fez isso no posto, caiu batata no meu carro pelo teto. Boa, meu. Boa, bonito. As batatas caindo no cabelo da mina, bateu assim com o sal, tá ligado? Mano, você já a maestria quando ele bate nos palmos de pão. Assim, eu tava na cara que ele ia sentar um tapa na batata. Eu falei pro Andrei, Andrei, você já sabe da fama, mano. E outra, quem pede batata assim, ó, dá. Tipo, pôr na mão, ela só pá! A culpa é do Andrei. E ele teve sorte que ele tava sentado, que ia ser bica. Mano, eu só vi batata super. Passou por mim e caiu. A primeira top foi do posto. Caiu no get pelo mano, foi assim, ó. Vou até deixar a câmera aqui, ó. Mano, eu entrei no carro, tava indo embora. Eu
Aí tinha uma caixa de energia com nuggets de batata. Tinha 5 nuggets e um monte de batata. Eu falei, ô mano, alguém quer? Nugget. Nugget. O Vicente veio mandar a maior bola. Eu falei, caralho, o Vicente quer. Ele veio e falou assim, mano, a distância foi essa. Foi o pé. Mano, voou tudo assim, ó. Aí do nada caiu a caixa. Eu falei, pô. Mano, começou a chover batata no Nugget, velho. Caiu dentro do meu carro, velho. Nossa. Aí ele veio o Nugget e fez assim, ó. Gostoso, pô. Bora, papo sério. Quanto você pagaria? Nossa, mano, 3,33 na gravação. Meu Jesus, velho. X-Od. Maluco é toca pandeiro com a câmera, velho. Ah, já tá? Já. Dente! Ah, vai tomar! Esse aqui é o vlog do Dentão! Leite! Você deu um close! Dei um close dele fazendo força! Ô Dente, sai de ajuda, grita! Ô Dente, precisa limpar a chama! Tá melhor? Volta pro meu lado lavando a mão e falou, e aí, Dente? Que foi? Tá lavando a mão, mas veio do meu lado e falou, e aí, Dente? Cara, você tá famosão mesmo, hein? Sei lá, os caras deixam eu cagar, mano. Pô, o Dente tá mais famoso com a, que as minas que tem 100 mil seguidores, ele tem 800. Ô, Luan, vamos, tio? Ah, preguiçoso. Esse elevador não carrega a sua cabeça, não, mano. Eu tô direto. Não puxa, eu tô direto. Vai, galera, voltando. Porra, Luan. Cadê o Luan? Esperar ele, cara. Esperar o Luan. Oh. Deve ter seguido direto. Esperar o Luan. Vê com ele aí onde é que tá. Minha nossa. Deixa o carro. Quer dar um rolê? Pneu furou. Underground pior agora, hein? Minha nossa. Olha o golzinho. 42-48, meio quilo, meu original, dois abafadores. Tá com cara de meio quilinho, não. Porra, Luan! Vai, dá no corte lá. Liga com o pé embaixo já. Vai, vai. Foda-se. Olha o ponto fúria. Fúria da noite? Meu, tá lindinho esse KST, hein, meu? Olha! Andrei! 198, chassi 01 aqui, ó. O VT 98. Vai! Pera. Faz um rolê no quarto. Luan, antes do cara dar o círculo, filha. Faz um rolê no quarto, pra ficar sentado aqui. Vai dar de cartão cívico, Guilherme. Meu nariz tá ardendo de álcool. Eu olhava no retrovisor e ele vinha. Cheirinho de 20,50, hein?
Bill, né? Da hora. Mano, o bagulho tá com 30 graus a temperatura. Já queima a mão, já. Eu não vou nem mostrar. Eu me recuso. Olha o eclipsão. Ô, Luan, você foi no seu carro. Porra, dente. É louco, tio. Olha os bichos vindo aí, ó. Pô, como é que o carro estoura mais que acelera, velho? É um up. É um up. Não, o up só explode. Cadê a variante? Tá em casa. Cadê o Maré? Nossa. Ficou bagulho. Acho que é chinelo, tio. Cadê? Nossa, aqui, ó. Acelera. É Ling Long. Não, não. Não, não. Nossa, arregaçou. Arregaçou. É Ling Long, caralho. Chinelo deu. Também o bagulho já tinha. Chinelo deu. Mano, raspou o dedo no chão. O chinelo era remote, cara. Esse é bem. Tava mais ressecado que os tornos. Conta aí o que aconteceu quando chegou o GTR aqui. Ah, voou gente que parecia que saía do bueiro. Da onde? Não foi legal. Mano, foi a Legião, cara. O bagulho parecia The Walking Dead. Parecia que eles filme Guerra Mundial Z, tá ligado? Que os filmes vêm correndo, correndo atrás dos negros. Mano, o que você achou? Era mais top, os caras vinham correndo. Prefiro o Supra. Os malucos vinham correndo atrás, o cara brecava, o maluco dava cadenta no aerofólio, velho. Mano, os caras se trombaram, né? Se trombaram, mano. O bagulho por causa do carro, mano. Prefiro os golzinhos quadrados atrás. Aí passou os golzinhos arregaçando e ninguém olhando o bagulho. Muito mais louco. Se eu passar de ponto, vai ter nega atrás de mim até São Bernardo. Ô, Dente, primeiro precisa ver se você vai passar, se não quebra. Tem quarto? Para, velho. Tem quarto? Tem quarto, agora tem. Agora tem. Agora tá com mil cavalos. Tem DS3 atrás, né? Não, agora tem mil cavalos, tem agora pode vir. Se tiver DS3 atrás. Mas sabe o que é legal? O Dente tem DST atrás. Tá todo mundo reunido ali, porque agora nós vamos embora de boa. É, os caras estão lá até agora. Dentão. Mano, olha, ninguém sai de volta naquela. Dentão. Porra. Agora eu posso chamar, tô de quarto. Ó. A única coisa que vai ter atrás de você agora é uma DS3. Nossa, vambora, vai. Bora, DST. bora. Pro, DS3 e DST. Vamos pro outro DST. Encontro que meu pai tá agora. Mas vamos pegar a variante? Depende, deixa eu ver onde é o encontro. Que não é o no do shopping lá. Não? Não, não é. Ele mandou outro endereço. Steering wheel. O cara tem a TV no meio do volante. Se liga. Mano do céu. Depois. Esperar ir andando agora, vamos embora. Caralho, que louco, velho. Nossa, velho. Cadê o Andrei? Qual que é a receita mesmo? Esse maior. Ele fez bosta, ele fez. Nossa, que louco, velho. Meu Deus. Galera, tamo indo embora. Isso aí tem vela no escape mesmo. Vambora. Quebrou a chave. Abre. Abriu errado. Abre. Acho que eu peguei a chave. Saindo do shopping D. Por favor, insira seu ticket ou cartão. Mano, tá do lado errado o bagulho, não tá não? Agradecer sua visita. Ai, ai. Tô vendo um ponto e uma maré, meu. Ah. Bem ali, ó. Combinação é essa, né? Bem ali, ó. Para do lado, Lua. Tô gravando. Gravando. Vai. Risca tudo aí. Sério. Caralho, riscou com as duas, mano. Caralho, ficou bom o bagulho, hein, mano. Você quebrou o coxinho, fudeu. Nós troca. Ah. É melhor que não. Não tenho força, o chão tá molhado. Tá bom. Vai pra borrachar só de lá. Tá bom.
quer lixar aqui. Ele falou que vai quebrar o câmbio, nada a ver, meu. Oi? Tá de boa, lisinho. Só que parece o asfalto da lua, vai quebrar o câmbio. Tá louco. Vai! Em cima da lombada numa obra! Caralho! Agora tá bom, pode ir! E aí galera, é isso aí, o domingo de eventos acabou. Por hoje é só. Por hoje é só, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o famoso sininho aí e é nóis. Muito obrigado, tamo junto, 150, falou, valeu!